Vamos partir, ó Senhor.
palmeiros vão rezando e cantando a Ave Maria, pela ilha caminhando, sofrendo com alegria, passando nas freguesias, orando em suas igrejas, dizendo à Virgem Maria: bendita, louvada seja. O romeiro caminhando em oração vai rezando com o seu terço na mão, já cansado, apoiado num bordão e chamando os outros por seu irmão, agradecer ao Senhor toda a graça recebida, ou então só por amor de ter Deus na sua vida. O meu coração me diz que tu caminhas comigo, e eu sinto-me feliz sabendo que és meu amigo. Romeiro caminhando em oração vai rezando com o seu terço na mão, já cansado, apoiado num bordão e chamando os outros por seu irmão. Peço-te perdão, Senhor, por eu te ter ofendido. Sei que sou um pecador, mas estou arrependido. Maria, Mãe de Jesus, abençoa os filhos teus e dai aos homens a luz para o caminho de Deus. O romeiro caminhando em oração vai rezando com o seu terço na mão, já cansado. Apoiado no bordão.
velhinhos, as crianças, principalmente aqueles que mais necessitam, e receber com os vossos abertos as nossas orações, meditadas e foram de coração. Sacrifício, com penitência, com devoção. Também pedimos para os nossos irmãos aqui de Maranhão, que a Virgem Nossa Senhora esteja com eles, os que estão doentes, a sua companhia na vida até à morte. Pai nosso, Ave Maria. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Também se ação por um dia lembrar de vir aqui ao Maranhão, já tinha que esquecer o nosso irmão Banilha. Ele é sua mulher e todos os seus filhos. Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hoje da guarda que abençoe e espalhe a sua bênção todos os nossos irmãos aqui de Capelas. A Virgem Nossa Senhora também descobre o vosso nome sagrado. Salve a Rainha. Salve a Rainha, Mãe Misericórdia, vida, Jesus e esperança nossa, salve. A vós bradamos os verdades, filhos de Eva. A vós esperamos, mendo e chorando neste vale de águas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos nos rodeis. E depois destes termos, mostrai Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Mas eu ofereço, Senhor, esta santa oração, seja pela glória vossa, pela nossa salvação. Para um dia podermos entrar na vossa glória também, os vossos livros cantai por todos os séculos dos séculos. Amém. As regras definidas forem para cumprir, forem cumpridas. Portanto, em meu nome e o nome de vocês também, o meu muito obrigado. E sexta-feira santa nós vamos com o lance, com o terço e com o chale na pressão do Senhor, está bom? Vá Nossa Senhora e vá Nosso Senhor. Os meses levem Nossa Senhora e os escuteiros devem levar Nosso Senhor, ok? Está combinado? Eu espero que vocês apareçam e que não seja só 10 ou 12. Está combinado? Na sexta-feira. O meu muito obrigado e vamos... parado, tem que entrar no primeiro e vamos... Os romeiros vão rezando.
e cantando Ave Maria. Pela ilha caminhando, sofrendo com alegria, passando nas freguesias, orando em suas igrejas, dizendo à Virgem Maria: bendita, louvada seja. Caminhando em oração, vai rezando com o seu terço na mão, já cansado, apoiado num bordão e chamando outros por seu irmão, agradecer ao Senhor toda a graça recebida. Filho Maranhão, por maneira que seja, o nosso irmão Manilha, Marco Alvante, nos aconteceu esse pequeno fraterno, seja em louvor do nosso Senhor Jesus Cristo, Divino Espírito Santo, pela sua família e por alma de seus filhos, Pai nosso, Ave Maria. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem está ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. A Maria concebida sem pecado. Rogai por nós, rogai-nos a vós. Bendita foi a hora e o dia em que o anjo São Gabriel desceu de Jesus à terra, à cidade de Galileia, anunciando e uma virgem que havia de ser a mãe de Deus, a mãe dos homens, cantando. Thank you.
Espírito Santo, Deus vos salve Maria, templo sacrário da Santíssima Trindade. Amém. E os anjos dos céus vos louvam, ó Senhor, por nós e por toda a eternidade. Amém. Rogai por nós, ó Senhor, da apresentação, por milhares e milhares de vezes. Amém. Ó filha de Santa Ana, filha de São Joaquim, de família tão soberana, nunca nasceu outra assim. Oh, Santa Mãe, cheia de brilho, estou em vossa presença para falar do vosso filho. Senhora, dai-me licença. Amém. Um dos vossos companheiros foi Judas, o mais traidor. Segou-se a 30 dinheiros e foi vender Nosso Senhor. Levaram-te aos tribunais, aumentando-se Jesus. Foi Pilatos e Caifás, te deram morte de cruz. E fizeram falsidade, aumentando-se Jesus. Correstes toda a cidade com aquela pesada cruz. No Calvário há três cruzes que arrepiam os corações, e a do meio é de Jesus, dos lados os dois ladrões. Verónica vos encontrou muito cheia de desgosto, e com imato olho enxugou o vosso sagrado rosto. A toalha que enxugou o vosso rosto sagrado, nesta toalha ficou o vosso rosto gravado. Quando o Calvário subias ao desdoce Redentor, tamanhas quedas caías para salvares o pecador. E assim morreu Jesus para remir o mundo inteiro, e sem sangue correr da cruz como água no ribeiro. Oh, meu Deus, oh, meu Senhor, que és uma das mais lindas belas, espalhe o vosso amor sobre os teus filhos das capelas. Amém. Senhora, dai-nos licença de na vossa casa entrar, para que em vossa presença a sua oração rezar.
nosso Pai, que é, para que a Virgem Nossa Senhora vos ajude em suas orações a arrastar os cristãos à Igreja. Pede os velhinhos que sofrem, as crianças, pede a grande dificuldade financeira que vivemos. Também te pedimos, Senhor, pelas crianças hoje não têm pão nem lá. Por todas as orações que recebemos de muitas e muitas aflições na Ilha de São Miguel. Só quem tem essa experiência é que vê o sofrimento de muitas mães a dirigir sobre os bebês a pedir uma simples Ave Maria. Vamos rezar por elas e por todos nós. Pai nosso, Ave Maria. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que é dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofende a mim. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, Jesus. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Obrigado, Senhor, pelas pessoas que nos forem carinhosas, bondosas e não nos fartarem por nada. As pessoas que nos receberam nas suas casas. O nosso pároco aqui de Caveiras esteve todos os dias com esses remédios. Deixa-me fazer a sua ajuda e que os remédios sabem a recompensa ao conhecer, para além do homem que foi o nosso pároco, precisa de nós. Mais um ano peço aos nossos remédios e a Romaria começa a partir de hoje, participando na Santa Eucaristia. Ave Maria. Seja à direita do Pai. Ave Maria. Em reverência daquela espada de dor que vos atravessou a vossa amantíssima alma.
Quando vos viste o vosso bendito filho, descer daquele Cristo de ferido e desfigurado, e depositar em vossos santíssimos braços, é onde Jesus de velhado poderão ressuscitar, para que eras todas nos possa levar e bendizer por toda a eternidade. Misericórdia.
Santo estejam com todos nós. Irmãos, neste quinto domingo da Quaresma, recebemos hoje aqui estes nossos irmãos comentos que há uma semana partiram e hoje chegam. Uma semana de caminhada, de sacrifício, sob muita chuva que apanharam, mas também, acima de tudo, uma semana de olhar interior, um desafio que eu lhes fiz, conhece-te a ti mesmo. Por isso, com a consciência de que nem sempre somos aqueles melhores irmãos, aqueles melhores filhos, aqueles melhores pais e aqueles melhores amigos. Com a consciência de que muitas vezes não nos conhecemos a nós próprios, reconheçamos as nossas faltas. Thank you.
domínio da carne, mas do Espírito. Se é que o Espírito de Deus habita em vós. Mas se alguém não tem o Espírito de Cristo, não lhe pertence. Se é Cristo, está em vós. Embora o vosso corpo seja mortal, por causa do pecado, o Espírito permanece vivo por causa da justiça. E se o Espírito daquele que ressuscita Jesus, de entre os mortos, habita em vós? Ele que ressuscitou Cristo, Jesus, de entre os mortos, também dará vida aos vossos corpos mortais, pelo seu Espírito que habita em vós. Palavra do Senhor. De mãos e pés enfaixados com ligaduras, e o rosto envolvido num sudário.
Jesus disse: desligai-me e deixai-me partir. Palavra da salvação. Caros irmãos e irmãs, está cada vez mais próximo o domingo da ressurreição. Podemos dizer que para lá chegar ainda é preciso limar o que está mais nas nossas vidas. É preciso purificar o coração para que Cristo ressuscitado possa habitar definitivamente em cada um de nós que está aqui presente. Na primeira leitura de hoje, do profeta Ezequiel, ele fala-nos da ressurreição do povo de Israel. Este povo que estava a viver no exílio da Babilónia, longe da terra prometida. E este povo que vive exilado é comparado a um corpo ressequido e sem vida, a quem só Deus pode voltar a vivificar pelo seu espírito. Por isso diz o profeta: vou abrir os vossos túmulos e Deus vos farei ressuscitar ao meu povo, para ver reconduzir à terra de Israel, e infundirei em vós o meu espírito e edificarei. Meus amigos, podemos dizer que esta palavra do profeta se aplica a cada um de nós que está aqui presente. Aplica-se porque cada um de nós precisa de ser vivificado pelo Espírito. Meus amigos, faz-nos lembrar estes ossos ressequidos que nos fala o profeta. Faz-nos recordar estes momentos de vida em que parece já não haver esperança, em que o cansaço e o desalento tomam lugar no nosso coração. Quantos e quantos de nós estamos aqui presentes e o desalento tomou conta de nós? Quantos e quantos de nós estamos aqui presentes e eventualmente não temos esperança? Quantos e quantos de nós estamos aqui e a tristeza cobre-nos o rosto? É difícil encontrar motivos para a esperança. Mas a sabedoria popular diz que depois da tempestade vem a bonança. Meus amigos, Deus não abandona aqueles que amam. Meus amigos, todos nós estamos aqui, somos amados por Deus. Eu, ao longo desta semana, todos os dias estive com estes nossos irmãos comentários, desde Porto Formoso, São Pedro Nordestino, Feial da Terra, Furnas, São Roque, Santuário da Esperança, e hoje aqui. Convidei-vos ao encontro consigo mesmo. Mas este convite pode ser dirigido a cada um de nós que está aqui. Cada um de nós que está aqui precisa deste convite. Cada um de nós tem as tribulações da vida. São tribulações. Nós hoje celebramos duas missas de alma, cada qual com o seu significado, com o seu peso, devido à idade das pessoas. Mas nós não nos esqueçamos. A nossa fé diz-nos que a morte, muitas vezes, é a libertação do sofrimento. A morte é a libertação das dores, das agonias, das lágrimas choradas, da tristeza que nos toca o coração, de ver os outros a padecer sem podermos fazer nada. Meus amigos, a nossa fé diz-nos que a morte é essa libertação. Por isso, temos de saber acreditar neste Deus que é Pai. Este Pai que nos abraça, apesar de querer-nos dizer muitas vezes, este Pai e esta Mãe que partiram, coisas que já não podemos dizer. Beijos que podíamos dar, abraços que podíamos receber e já não receber. Mas a morte é esta passagem
não é fim. Ficamos, se calhar, desanimados. Questionamos a nossa fé perante a morte e o sofrimento, perante o desemprego, perante a agonia. Ora, quantos e quantos de nós não estamos aqui, certamente não estamos no desemprego. É um flagelo que atinge a nossa comunidade e as nossas comunidades. Meus amigos, hoje no Evangelho vemos Jesus no encontro com Lázaro. Vemos Jesus a reanimar o amigo, isto é, a dar novamente vida à alma de quem sofre. Dar vida à alma de quem sofre. Porquê? Eu pedia que controlassem as crianças, faz favor. Porque dar vida à alma é dar vida a esta nossa relação com Deus. É dar vida a esta nossa relação de esperança, de vida. Muitas vezes quando deixamos de acreditar em nós próprios. Por isso, diante desta família de Lázaro, Jesus comove-se e chora. Jesus chora com ele. Quantos e quantos de nós hoje aqui não nos apetece as lágrimas a correr pelo rosto? Lágrimas de alegria, lágrimas de tristeza, lágrimas de comoção. Meus amigos, Jesus emociona-se com estes que choram. Jesus emociona-se e chora pela morte do amigo. Jesus emociona-se e chora por este amigo que partiu e pelas irmãs que choram. Portanto, ele hoje está aqui com quem de nós que chora e entristece. Meus amigos, ser humano é também este irmão que chora. É este irmão que se compadece na alegria. Ora, meus amigos e irmãos, como é isto? Nós tivemos este ano aqui, foi o Samuel, o Diogo, mas não, Tiago, cheguem aqui os três. Este nosso amigo deve ser juntado agora aqui. Mas é que os nossos três irmãos que vêm, Samuel. Digam cá, Samuel foi da Cruz, da Cruz de Souto. E quem é assim? E tu, Tiago? E como é que não? Eu. Como é que foi a vossa caminhada? O que é que foi mais difícil para vocês? Hã? Não sabes. Foi a chuva? Foi o frio? Ou foi o sol? Aqui este nosso amigo Rafael da Terra estava a falar e adormeceu com a cabeça para o meu. Não foi. Portanto, estes nossos amigos fizeram uma caminhada de Romaria. Estão prontos para o ano que vem outra vez? Se Deus quiser, muito bem, capaz. Ora, quantos testes é que vocês precisavam? Perdeste a conta. Foi só 5 ou 6. Mal, muito bem. Podem-se sentar. Ora, aqui hoje os irmãos com esta frente. Nosso irmão Carlos. Está bem disposto, meu irmão? Sempre bem disposto. O que é que mais o tocou nesta manhã? Toquei mais nesta manhã. Portanto, foi juntos. Mas a criada, as filhas, faz parte. Conseguiu responder àquela comunicação ao pedido? Conhece-te a si mesmo? Ou o senhor ainda não se conhece a si mesmo? Sim, mas não é porque é difícil. Mas já não se pode dizer que não se conhece a si mesmo. Ah, bom. Irmão Carlos. É que o irmão José. São José, como é que nesta caminhada? O que é que se sente? Bem. Qual é a avaliação que faz? A tua palavra. Muito bem. É a resposta máxima. Irmão! Portanto, todos nós somos romanos e eu confesso que fiquei de veras, como todos sabem que eu tenho nome, mas fiquei de veras comovido, vou utilizar a expressão do Evangelho de hoje. Ver estes homens que só no sábado é que não ganharam água, vocês foram mim. Toda a semana, água e água. Portanto, penso que é a força da fé, é a força do encontro.
quem procura rumo para a sua vida, faz estes homens e estas mulheres caminhar. Mas dizem que o Ivoano vem com eles. Eu ainda vou pensar. Seja louvado.
Senhor nosso Deus, concedei-nos a graça de viver com alegria o mesmo espírito de caridade que levou o vosso filho a entregar-vos à morte pela salvação dos homens. Que nosso Jesus Cristo, vosso filho, e a Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja connosco. Amém. Movemos o nosso coração ao alto. Estamos a dar graças ao Senhor, que é nosso Salvador. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Onipotente, é verdadeiramente o nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Por Cristo nosso Senhor, como verdadeiro homem, Ele chorou pelo seu único lado. Como Deus Eterno, ressuscitou do mundo. Compadecido da humanidade, fez-nos passar da morte à vida diante dos sacramentos pascais. Por Ele vos adoro no céu os corpos santos, se alegre eternamente na vossa presença. Por isso vos cantamos com alegria. Salvador do mundo.
que os entregou-se nas nossas mãos para ser agora a nossa oferta e nos levar até junto de vós. Escutai-nos, Senhor nosso Deus, dai-nos o vosso espírito de amor a todos nós que participamos nesta mesa santa, para ficarmos cada vez mais unidos na vossa Igreja com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e os bispos do mundo inteiro, e com todos os que trabalham pelo vosso povo, porque somos a Igreja de Cristo para a vossa glória. Lembrai-vos dos nossos amigos e também daqueles que não gostamos tanto. Lembrai-vos dos que já partiram deste mundo, Guilherme Duarte de Melo e seu pai Guilherme de Melo, António Sousa Aguiar. E, de forma especial, lembrai-vos dos nossos irmãos, que hoje celebramos a Missa da Alma, Joaquim José Reis de Sousa, Maria de Lourdes Santos Machado, a quem chamamos para vós, como figurantes de Cristo, com Cristo também parte na ressurreição. A todos eles, recebeis com amor na vossa glória, porque somos Igreja de Cristo para sempre. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, que poderoso unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, e todos mãos dadas, como irmãos romanos, vamos cantar a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim é terra, assim é terra, como no céu, Amor de Cristo. A paz esteja.
convidado a saber discipular com este irmão do meio mais velho de Jesus Cristo, porque ele é o Cordeiro de Deus, tira o pecado do mundo. A comunhão será distribuída eu e o ministro da Fresco e dois ministros ao centro.
Eu pedi aos membros da Carta, do Carta, se vocês virem à frente. Nós, hoje, é tomado de posse os novos órgãos do nosso Conselho, se faz favor. Os novos órgãos, os novos dirigentes, novos órgãos sociais do nosso grupo parroquial da Carta. Tenho como presidente aqui o Sr. José de Correio, como tesoureiro o Sr. Libério e os restantes membros de Porto Espanha. Portanto, vou dizer-vos que eu pedia uma salva de palmas por este gesto de felicidade. Agora, para eles em específico, vou dar a bênção especial. Deus Todo-Poderoso, afaste de vós toda a adversidade, derrame sobre vós a abundância das suas bênçãos. Amém. O Senhor ilumine os vossos pensamentos, como os da palavra divina, para que sejais alcançar a felicidade eterna e praticar a caridade na terra, nos irmãos da nossa comunidade familiar. Amém. Deus nos ajuda a compreender o que é bom e justo a discernir a pobreza e a dificuldade dos nossos parroquianos, percorrendo sempre os caminhos dos seus mandamentos, que mais parte na herança dos santos no céu. Amém. Em primeiro lugar, a família da Senhora Maria de Lourdes Machado diz que todos aqueles que desejarem assistir à sua casa na Corte de Novo 67 podem fazer a sua. Também o nosso acompanhamento dos escuteiros irá fazer no próximo sábado aqui no Salão do Livramento da Casa do Povo um jantar de convívio. Quem estiver interessado, por favor, de falar com os dirigentes do nosso acompanhamento, dado que é um jantar para angariar fundos para a compra de tendas para o nosso acompanhamento dos centros das capelas, ou então na próxima terça-feira, das 20 às 21h30, os dirigentes estarão aqui na sua sede e junto à igreja. No que respeita a estes amigos que agora estão no tipo arqueal ao fundo, portanto, amanhã temos o encontro dos jovens, na quinta-feira haverá celebração do potencial dos pães da luz e na sexta-feira recordo a catequese de adultos pelas 20h. Também recomendo, ou recordo, ou passo a informação, que todos aqueles que têm, são alunos do Espírito Santo ou das Domingas, por favor, de falarem comigo, dado que alguns já fizeram, mas sei que muitos não o fizeram, nem participaram na reunião. Portanto, que é para agendarmos as respectivas, sei que alguns querem bênção, carne, pão, seja lá o que for, e também saber em que domingos corresponde, dado que eu irei sair deste período da Páscoa durante 15 dias e tenho que agendar isso com os colegas que irão substituir. Também informo que não há doações para crianças com idade inferior aos 6 anos. No seguimento do apelo da semana passada, que refere às obras da sacristia, um grupo de parroquianos e, em particular, uma empresa da nossa comunidade, disponibilizou as suas instalações e mão de obra para angariar fundos para as obras da sacristia. Para aqueles que não estavam com isso a semana passada, portanto, nós, no imediato, precisamos de, nos próximos meses, de encontrar uma verba de pelo menos 10 mil euros que não estavam previstos no orçamento inicial, dado que existiram vários problemas que foram surgindo ao longo da obra. Portanto, a obra presentemente irá ultrapassar certamente os 30 mil euros. Inicialmente era só 20, já está em 30. Portanto, por exemplo, só no tratamento que nós tivemos na última semana e tal, o altar que existe na sacristia da Senhora das Dores e do Senhor Morto, simplesmente quase que caiu à frente, se não tivesse explorado já. Portanto, o sinal está tudo pronto. Se nós, portanto, não queremos restaurar o altar imediato, mas tem que se fazer uma intervenção de carpinteiro, pelo menos para o fixar à parede. Só para dizer aqui um exemplo de obra a mais de carpintaria vamos ter, entre outros que entretanto já fixem. Neste sentido, e tudo o que eu vou dizer está no último material, a padaria de Santana irá confeccionar folares com uma receita caseira no próximo fim de semana de 12h13. Os mesmos serão vendidos a favor das obras de sacristia da nossa Igreja Matriz
e pede-se, com um custo de 5 euros por 2 folares, pede-se a contribuição neste sentido da palavra, de açúcar, ovos, fermento e manteiga, principalmente estes ingredientes. Podem ser entregues aqui ao nosso amigo Fernando, ou então diretamente na padaria até às 4 da tarde. As encomendas, por sua vez, podem ser feitas junto dos membros da Comissão da Igreja ou para o evento da paróquia, indicando a morada e o contacto. As encomendas serão entregues nas respectivas residências à população em geral. Entretanto, como eu também pedi aos dirigentes e responsáveis dos diferentes grupos da nossa paróquia, que são diversos, por favor, de centralizar em si também as encomendas, de forma a que eles próprios façam o levantamento e façam o respectivo pagamento. É uma forma de tornar a logística mais fácil durante o fim de semana, porque só as entregas ou vendas só serão a partir de sábado, a partir das 3 da tarde, nesse sentido. Por isso pedíamos a vossa colaboração, neste quer nos ingredientes, na confecção, quer também depois na aquisição. Porque eu sei que é mais fácil, eventualmente, comprar-se um ou dois populares, por 5 euros, do que propriamente irmos pedir valores mais altos às pessoas. E, portanto, eu pedi neste sentido a vossa compreensão, mas também agradecia-vos a vossa generosidade. No fim da missa, ao fundo, eu falei com os elementos da comissão, não sei se está presente, depois eu às vezes consegui identificar as pessoas na Assembleia, mas hoje é impossível. E, portanto, estará ao fundo para fazer o registro da alcança de encomendas, eventualmente. Também já tenho aí no boletim paroquial desta semana os horários das celebrações da Semana Santa. No próximo domingo, domingo de Ramos, a ceia será da praça, ao meio-dia e quarto. Eu queria que as pessoas, aqueles que puderem, por favor, trazerem Ramos, dado que é a procissão de Ramos. Eu pedi aos primeiros para a seguir permanecerem, a ser que acabo de seguir, digo para permanecer, porque ainda cantaram umas palavrinhas. E a todos vós, e em nome também das famílias em luto, obrigado pela vossa presença, e a todos vós também, não nos esqueçamos, estamos a aproximar da Semana Santa, e portanto é a semana maior de operação da nossa fé ao celebrarmos a paixão, morte e ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. O Senhor esteja connosco! Thank you.